E aí, tudo bom com você? Giba Carinha aqui. E nessa semana, no Giovana Convida, eu estou abrindo uma palestra da Larissa Ortiz sobre como empreender na economia criativa, né? Trazendo possibilidades dessa área da economia criativa. A Larissa é fundadora da Biografia, que é uma consultoria de sustentabilidade, economia criativa, marketing e negócios. É um nome muito reconhecido nessa área. E essa palestra foi um evento que a gente fez com a Universidade Metodista de Piracicaba, que foi muito interessante. Então, agora estamos abrindo ao público a gravação desse evento. Se você está gostando desse conteúdo, lembra de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para receber notificações de mais conteúdo como esse aqui, que a gente está postando semanalmente. E lembra também de curtir o vídeo se ele contribuir com você de alguma maneira. Se tiver qualquer dúvida sobre o assunto, é só deixar um comentário aqui embaixo, eu leio todos eles. E então, sem mais delongas, eu deixo com vocês Larissa Ortiz. Eu tinha um problema de autoestima e ele acabou desaparecendo. Vou botar dois defeitos que aí vocês vão perceber que eu não sou tão perfeita assim. Primeiro é que eu sou bem errática com horários, então vocês podem falar, chega, já são 2 horas da manhã, para de falar. E o segundo, né, é que realmente, eu não sei se isso chega, né, a incomodar ou não, mas eu tenho muito material, muito mais também do que o tempo aí que é necessário para a gente falar do assunto. E maldição tecnológica é meu segundo problema, porque todos os aparelhos, eles têm medo de mim, ou eu deles, né? Então, eles param de funcionar muitas vezes. Então, peço desculpa já por aí, beleza? Eu vou contar um pouquinho para vocês o que eu fui parar, né, nessa história aí da economia criativa. Antes disso, eu queria que vocês cumprimentassem uma pessoa aqui, que é muito especial e é uma parceira muito querida e está fazendo um trabalho incrível aqui na cidade, que é a Tereza Vlasco. Tê, só sobe um pouquinho para a gente olhar você, tá? A Tê, ela mora aqui no estado e é uma pessoa que realmente, de coração, está procurando fazer a diferença. Então, com todas as dificuldades, ela tem uma coisa que eu acho que é o mais importante da humanidade, chama amor, né? E quando a gente tem amor, a gente vai a qualquer lugar. Tanto que a gente fala de amor para tudo hoje, né? E o amor é uma marca, por exemplo, vai levar aí uma empresa a faturar milhões, se ela quiser, né? Então, o amor tudo pode e a gente tem que pensar nisso. E a Tereza é um exemplo incrível, tendo você. E ela está aqui para... A gente se fala por espelho do banheiro, praticamente, que a gente não consegue falar, mas tem uma sintonia ótima, né? É, como a Rafa veio aqui, achei incrível, parece que a gente dormiu junto, né? Até nos meus post-its, ela falou. Então, é muito legal porque a gente está aí tudo no mesmo barco, tá? Bom, eu vim do que a gente chama assim, eu vim de Ceará a pé, né? Eu falo vim de Ceará a pé, quem tem menos de 30 anos não vai entender a piada, mas é a época em que as pessoas vinham lá do Ceará sem nada, né? Então, ela vinha lá descalça, com a lata d'água na cabeça, tentar ir para a região sudeste. Eu sou paulistana, mas foi assim que comecei minha carreira. Eu prestei um concurso para a Editora Abril com um trainee e ganhava logo R$ 169,00. Que na época a gente ficava fazendo aposta, né? Eram 10 trainees, quantos sanduíches do McDonald's a gente compraria no final do mês para poder trabalhar, né? E chegar lá. E aí eu acabei, depois sendo efetivada, passei aí por vários trabalhos, né? Cheguei a trabalhar nas maiores revistas do país, ainda pela Veja, fiz uma carreira legal lá, passei Cláudia Nova Era, então entendi bastante. Participei desde o primeiro São Paulo Fashion Week, vocês vão ver o porquê que eu vou falar, que é importante isso, né? E aí, eu, um belo dia, fui para Caras, aí conheci todos os eventos, Ilha, Castelo, etc. Comecei a entender um pouco mais de marketing de experiência, que também é importante. Um belo dia, eu resolvi casar, né? E morar no interior, porque eu não aguentava mais a história do porta-mala, a história, né, de um monte de coisas. E quem já foi sequestrado sabe muito bem do que eu estou falando. E eu resolvi mudar para o interior, embora moro em Campinas e as pessoas falem que lá não é interior, né? Acabei mudando para lá e nesse interim depois fui convidada a retornar para a Ilha de Caras, montando um instituto em parceria com eles, que se chama DataBip, que é uma empresa que eu tenho até hoje com uma parceira que foi minha aluna,
Né? E o DataBip hoje, ele começou aí no mercado de luxo em 2003, que também foi um mercado muito importante para a gente entender o que está acontecendo na economia criativa hoje e alguns caminhos. E a partir dali, depois de um tempo, a gente começou a representar a Vogue no interior do estado, então existe essa representação publicitária. E nesta atuada aí, olhando um pouco as novidades e as necessidades do mercado publicitário, eu comecei a estudar as leis de incentivo, assim como a Rafaela. Entendi um pouco dessa necessidade de trabalhar a reputação de marca, algo que eu já lecionava, eu dou aula na área de marketing, branding, inteligência competitiva, né, em graduação e MBA, e comecei a entender que isso tudo fazia sentido de uma maneira única. Né? E aí conheci numa desses projetos a BEST, que é a Associação Brasileira de Estilistas, que estava fazendo um livro que eu vou mostrar para vocês aqui, mas vou falar um pouco dele lá, que se chama Mais B, que é o primeiro livro de inspiração 100% brasileiro. E isso faz toda a diferença quando a gente fala de economia criativa, porque a gente tem a síndrome do vira-lata. Tudo que é brasileiro não funciona e tudo que vem lá de fora é legal. E nisso a gente fica copiando. Aí, a partir daí, eu comecei a entrar num programa Mais B, que se chama Mais B Inspiração Brasil. Porque aí vou mostrar para vocês, esse trabalho, ele veio, eu falo, bom, você tá falando de moda. Na verdade, gente, eu não estou só falando de moda, vocês vão entender também daqui a pouquinho a movimentação que esse segmento vai fazer. Porque quando eu falo de economia criativa, a gente não está sozinho, eu tenho 40 áreas. E essas 40 áreas têm que se conversar, principalmente numa cidade e num país. Porque eu tenho que trabalhar a cidade, depois eu tenho que trabalhar o estado, depois eu tenho que trabalhar o Brasil. Né? Isso é a globalização. E aí está todo mundo junto no mesmo barco. Né? O próprio São Paulo Fashion Week, não sei se vocês sabem, mas na semana do evento, a cidade de São Paulo fatura 2 bilhões a mais. Ou seja, ela não faturaria isso, e não é porque o pessoal está vendendo roupa lá, não, porque lá é desfile. Porque eu movimento a rede hoteleira, porque eu movimento a gastronomia, porque as pessoas vão ao museu, porque as pessoas consomem na cidade. Né? Assim como a gente tinha exemplos bacanas, Pedreira era um deles, infelizmente está desaparecendo. Por quê? Porque eu vou lá para ver o artesanato e logo estou ali, tenho sede, tenho fome, tenho necessidades e eu vou acabar consumindo. Então, essa é uma área que movimenta outras áreas e ela depende também de outras áreas para trabalhar o intangível, que é o que a gente compra hoje. Por exemplo, eu sobrevivo num desfile sem um cenógrafo. Né? O cenógrafo realmente é um cara que tem que entender muito de arte. Eu não consigo sobreviver sem um historiador. Né? Hoje eu não consigo sobreviver na moda sem um biólogo. Né? Só nós que o biólogo está fazendo aí. E a gente vê designers e empresas premiadíssimas no Brasil, inclusive na área de agência de publicidade, tendo biólogos dentro da empresa e chamam aí, estão usando a ciência chamada biometria. Né? Porque até uma folha pode falar muito sobre diferencial competitivo. E esse é o grande ponto que a gente trabalha. Tá? Então, além da Associação Brasileira de Estilistas, eu também faço palestra aí pelos APLs, então conheci um monte de gente bacana, microempreendedores que realmente fazem a diferença. Eu trabalho com o Instituto Brasileiro de Joias e Gemas também, que é o Polo Joalheiro, também vou falar um pouquinho deles. A ABDesign, que é a Associação Brasileira de Empresas de Design. E o SEBRAE, né, que é quem acaba fomentando muito das iniciativas locais, a gente precisa realmente de dinheiro e pessoas, então eu conheci aí nesses arranjos produtivos muita gente que faz a diferença, quando quer a gente faz, essa é a questão. Né? E aí, em todos esses trabalhos, eu acabei enxergando entre a formação e a economia criativa uma necessidade das pessoas básicas que se chama fazer sucesso. E a minha sócia, ela sempre falou muito dessa palavra, eu já usava. Ela falou assim, Andressa, o que você está fazendo da vida? Aí, geralmente, o que você responderia? O que você está fazendo da sua vida? Se alguém te encontrar na rua, o que você vai falar? Estudando, né? Trabalhando muito, nossa. Aí você começa a reclamar. Andressa, o que você está fazendo da vida? Ela fala assim, sucesso. Tá bom, né? Ah, nossa, que autoestima interessante. Né? E eu comecei a perceber que realmente as pessoas, elas querem fazer sucesso, senão eu não estaria aqui nem vocês. A gente quer ser feliz é ter sucesso, porque o sucesso está muito associado a ter êxito onde a gente passa a maior parte do nosso tempo trabalhando. Né? Então eu resolvi assumir isso, e hoje vocês perguntam para mim, eu falo, estou fazendo sucesso, literalmente porque eu desenvolvi uma metodologia chamada sucesso, que vai ajudar a qualquer pessoa que queira chegar lá. Então, modéstia não é
hoje meu ponto forte, eu tomei muitas coragens ali, né? É, então, como eu falei, eu tenho dois defeitos, depois o resto eu não tenho mesmo. E eu sou sagitariana e publicitária, então o Modéstia passou bem longe daqui. E aí montei a T Brasil, que realmente tem tudo a ver com a economia criativa, porque associar o meu business à Vogue, que não era legal, porque hoje eu trabalho, tenho que trabalhar com todo mundo, trabalho com governo, trabalho com revistas, jornais, enfim, eu tenho que fazer parceria para a economia criativa aparecer, e esse é realmente o meu sucesso. Meu sucesso sempre foi e sempre gostei de ajudar pessoas. Essa é a minha vocação, e é isso que eu gosto de fazer, e se eu ganhar um dinheirinho com isso, por que não, né? O que a gente fala, se todo mundo ganhar dinheiro com o que faz, a gente tem um mundo bem melhor e pessoas mais felizes. Então faz todo sentido o que a Rafaela falou, não é perder a dinheiro, gente, o importante é o que você faz com ele, né? Um belo dia, estava aqui em Piracicaba e eu conheci a casa do Bom Menino através de um super amigo querido aqui também da cidade, e eu recebi um folder deles, e é incrível que essa frase realmente faz todo sentido para todo mundo. Seja a mudança que você quer ver no mundo. O mundo está ruim ou bom, se você vai acordar feliz ou triste, a decisão é tua, não é de mais ninguém. Então, para começar, você como uma pessoa melhor, a sua cidade como uma pessoa melhor, o país como uma pessoa melhor, você é tão culpado quanto eu ou todo mundo. Vai depender das decisões que você vai tomar. Então, eu gosto muito do seja a mudança que você quer ver no mundo. Então, dificilmente, eu vou ficar, lógico, tem um dia que você está cansado, vai reclamar, mas eu quero ver um mundo diferente. E eu vou lutar por isso, tenho certeza absoluta. Tá? Outro que é incrível também, tem total alinhamento com o que a Rafa estava falando, é onde cruzam meus talentos e paixões com as necessidades do mundo, aí está o meu bem, né? Então, eu ouvi isso do Fred Gelli, que é quem criou e desenvolveu aí o logo das Olimpíadas. Ele é um dos caras que tem um biólogo, ele é presidente da Design, né? E ele tem um biólogo dentro da unidade dele. Então, quer dizer, o cara realmente tem paixão pelo que faz e etc. Todo mundo sabe o que é economia criativa? Não? Tá. Vou dar uma definição para vocês. A economia criativa, ela faz parte da pasta do Ministério da Cultura. Por quê? O objetivo dela é que a gente pegue a cultura brasileira para gerar valor para a sociedade. Como diz uma especialista aí que eu gosto bastante, que é a Lala, a gente tem que colocar um óculos 4D hoje para sobreviver. Sustentabilidade não é só jogar e reciclar lixo, né? Não é só olhar o social, não é só olhar o cultural, olhar tudo junto. É olhar a economia, é olhar todo, né, o 360, que ela chama de colocar os óculos 4D, acho incrível, que são quatro dimensões da sustentabilidade. Né? Então, a gente usa a cultura para agregar valor competitivo. Esse é o objetivo, realmente, da economia criativa. Como eu dei o exemplo de São Paulo Fashion Week, a gente tem aí a Inglaterra com um polo bacana de economia criativa, ou seja, são cidades que me divertem, né? Trazem o seu DNA e ainda movimentam a cidade. Se eu conseguir embutir a sustentabilidade econômica nisso, que incrível! O maior problema que as empresas têm hoje é descarte de lixo. Eu vou mostrar para vocês o exemplo do Curtume, e a gente tem aí esse Curtume investindo 5 milhões de reais, porque ele tem um refino de couro que ele não pode dar para uma associação, porque ela vai jogar fora e vão falar que ele poluiu o meio ambiente, e ele também não tem o que fazer com isso. Então, ele tem que queimar aquilo, né? Porque o nosso ambiente vai sofrer com isso. Então, ele vai fazer ração, enfim, ele vai ter que dar cabo daquilo. Imagine isso dentro do artesanato que isso pode virar, né? Então, vocês vão ver um pouquinho disso, tá? A economia criativa tem que ser o centro das nossas atenções. Por quê? A gente está na globalização, como eu falei. E a gente tem que parar de olhar para a Inglaterra. Ela vai fazer produto proveniente da cultura da Inglaterra, muito bem, né? Paris vai fazer de Paris, Brasil vai fazer do Brasil. Se você fica imitando o outro, você não tem personalidade. E aí eu não tenho personalidade, sua imagem, seu design vira commodity. Então eu não posso vender hoje, gente, calça jeans. Por exemplo, eu duvido que aqui tenha uma mulher que compre calça jeans. Eu compro cirurgia plástica. Eu posso dizer, olha, eu gostaria de uma calça jeans que diminuísse a minha barriga, aumentasse o meu bumbum, né? E deixasse bonita. Então, eu estou comprando, beleza, eu não estou comprando produto. E é isso que a gente está fazendo. Então, se eu pego essa focinha da cultura para que as coisas tenham significado, isso é sensacional. E o Brasil é o lugar que mais tem história para contar, porque tem uma diversidade cultural incrível.
E que pode movimentar toda uma cadeia, porque a economia criativa ela pode vir lá da ideia made in Brasil. Por exemplo, vou fazer uma coleção de lápis a partir de um tema festivo que chama Quentão. Que cor vai ter esse lápis? Alguém me fala? Que cor lembra Quentão? Amarelo, vermelho, ele é forte, é uma cor... Quer dizer, eu vou criando a partir de um elemento. Só que o Quentão do Sudeste é muito diferente do Norte, por exemplo. Porque os elementos são diferentes lá. Não tem brigadeiro dentro de uma festa, né, na Bahia, mas tem vatapá na festa junina. Então a gente vai criando possibilidades onde você também se blinda de ser único. Porque você cria a sua própria identidade. Tá? Então a gente tem conversado muito sobre isso para que essa roda da economia criativa contemple o maior número de exemplos positivos desde a criação até a distribuição do nosso produto, ok? E é a partir daí que a gente vai movimentar o país, tá? Então, a economia criativa, como eu falei para vocês, ela movimenta mais de 40 áreas e a moda e o design, no ano passado, foram sancionados, reconhecidos como cultura, né? E ele entra dentro de um design que chama funcional, ou seja, são coisas que realmente eu tangibilizo através de um produto e aí, lógico, fica comercialmente mais fácil da gente vender. Por que que o design e a moda são importantes na economia criativa? E aí a gente sai daquela história, eu vou patrocinar o desfile. Desculpa, a gente é o segundo maior gerador de emprego do país. A nossa indústria está quebrando. Você quer fazer o quê? Vocês vão ficar sem emprego. O maior empregador feminino do país está na moda. A região de vocês aqui sofre muito com isso. Quantas tecelagens estão sofrendo aí em Americana, em Santa Bárbara? Então, quer dizer, eu não estou sozinho. Estou falando de uma série de empregos que estão em extinção. Técnicas artesanais, porque a crocheteira ela não come linha, né? Ela come arroz e feijão. Então, ela precisa viver de alguma coisa. E ela não está vivendo artesanato. Então, ela vai lá e não passa a técnica até frente. Tem um grande problema com isso. E aí a gente fala de competitividade. Isso é uma pesquisa interessante que diz o seguinte: 84% das empresas que adotam design dizem que aumentaram sua competitividade. Segundo, 82% alega que aumentou sua participação de mercado. Quer dizer, então o trem, né? É bom? Legal. Melhorou a imagem da empresa 81%. Então, design também é algo importante, né? Como a moda, eu falei para vocês, a gente tem aí 1,7 milhões de trabalhadores diretos, dependendo aí da área de moda, e isso é crítico, preocupante, por isso que o governo colocou a moda dentro do Brasil Maior, e a cultura vai dar essa focinha para a gente, tá? Então, a gente tem 30 mil empresas no Brasil, esse número que eu falei já de empregos que chega a quase 2 milhões, segundo maior empregador da indústria de transformação, né? O Brasil consegue fazer uma exportação muito pífia perto do que a gente pode, se a China entra aqui, a gente também poderia entrar lá. Tem mercado, né? Eu falo que se der uma dor de barriga nos chineses hoje, não tem papel higiênico para todos eles, porque a população é muito grande e a gente pode entrar lá também. Só que para entrar lá eu tenho que ser autêntico, eu não vou entrar com uma cópia dos Estados Unidos, porque eu vou apanhar, com certeza, né? Então, é isso aí, a gente tem que trabalhar para lá e para cá. Para vocês terem uma ideia, né, das importações brasileiras, para onde elas vão, então a gente ainda está concentrado ainda aqui no nosso pedaço. E eu tenho um potencial muito grande, já o crescimento tem um potencial muito grande, né, de sair, porque as importações aí estão acontecendo e a exportação nossa é muito pequena. Tá? Olha que tristeza, este careta aqui estava na Veja um dia, estava lá, né, fazendo meu sucesso no calor, lendo uma revistinha, abri as páginas amarelas, estava o CEO da Chanel dizendo que não conhece nenhuma marca de moda brasileira. E a galera se matando para consumir Chanel. Eu acho isso uma falta de educação, inclusive. Né? Vou falar isso para ele um dia. Poxa vida, mas a culpa é dele? Não, a culpa é nossa. A gente não criou nada que desse um efeito uau nesse homem para ele dizer, poxa vida, o Brasil é legal. É, tudo bem que ele poderia não assumir isso, mas lógico que ele poderia falar de uma marquinha aí que a gente tem, né? Por exemplo, da Oslin. A Oslin é uma marca, não sei se vocês conhecem a história da Oslin. Oscar, ele era um médico que gostava muito de esporte. É legal vocês entenderem vocação versus indústria, né? E
Ele gostava muito de esporte, é um carioca, surfa até hoje. É, e aí ele ia sempre para Aspen, né, esquiar, enfim, ele adorava esquiar, e resolveu vender casaco de neve. A mãe dele é designer, né? Resolveu vender casaco de neve em Búzios. Uma coisa assim, super simples, né? E óbvia, porque eu nunca pensei em vender casaco de neve em Búzios, né? Só que aí ele realmente conseguiu o mercado, porque as pessoas de alto poder adquisitivo vão a Búzios. As pessoas que esquiam vão até lá. Então, o princípio é legal. Só que não deu dinheiro. Aliás, o Oscar já quase quebrou várias vezes, né? Teve incêndio na fábrica, teve os problemas dele. Até chegar aqui, gente, 400 milhões de reais é o valor da marca Oscar, né? Uma marca que nasceu aí em 96. Então, quer dizer, para quem vendia casaco de neve, ele está muito bem. E o que aconteceu depois? Ele começou a desfilar na Semana de Moda e, assessorado aí por um palpite de um formador de opinião, ele começou a pensar bem na brasilidade, que ele também, por ser surfista esportista, gosta da coisa da natureza, né, da sustentabilidade, e ele é um dos caras que mais movimenta aí também a história do movimento green. Hoje ele tem um instituto chamado Instituto E, que dá aulas, por exemplo, nas indústrias recuperarem água, né? Ele tem a fibra do... Ele trabalha com uma carteira, por exemplo, que é feita aí do pirarucu, né? Que é do peixe, que é essa carteira aqui. Então, ele pega a pele e faz uma carteira. Então, ele está, lógico, que engatinhando, tem muito mercado? Tem, tem mercado para todo mundo. Mas é uma marca de sucesso, né? E aí, falando em sucesso, eu criei exatamente esse. Eu vou nortear um pouco da minha apresentação em cima disso, até para que vocês tenham exemplos e entendam que do Vidigal, que eu vou trazer também o exemplo aí da culinária bem bacana, a qualquer pessoa pode chegar lá no ótimo resultado. É uma escadinha mesmo. A primeira é o sonho, né? A primeira, na verdade, é o passado. A gente tem que superar esses medos que a gente tem. Então, eu tenho um amigo muito bacana, eu falo assim, o não você já tem, é verdade, né? Se eu partir desse princípio, eu não estou perdendo nada. Principalmente como a Rafa falou, você que está empreendendo hoje, está no capital intelectual, né? Então, a criatividade é um ativo e você pode usar. Né? A maior hoteleira do mundo não tem nenhum hotel construído. Ele só vive na bagunça, na internet, e começa a dizer para onde você quer ir, né? E vai para casa de qualquer pessoa, qualquer lugar do mundo. A indústria bilionária que não construiu, não desmatou em nenhum lugar, né? E conseguiu achar o seu espaço. Então, a gente vai percorrer, né, começando aí pelo sonho. Como eu falei para vocês, um dos sonhos, por exemplo, é uma macro-tendência. Então, assim, as macro-tendências, vocês sabem o que é uma macro-tendência? Querem que eu explique? Uma mudança silenciosa que acontece, ou seja, nós, como seres humanos, vamos tendo necessidades e sonhos e, né, expectativas o tempo todo. Eu, por exemplo, sou de uma tendência que chama nômade urbano. A minha casa é o meu carro. Né? Eu tenho que ter toda a parafernália possível eletrônica, porque eu vou viajar daqui a pouco, ela tem que ser portátil. As camisas para mim tem que não amassar, porque senão eu tenho que colocar lá no box do banheiro para ela tirar o amassado, né? Porque cada hora eu estou num lugar. Eu tenho que fazer milhares de coisas ao mesmo tempo, então eu preciso de facilidades. E essa é uma indústria que se chama nômades urbanos, que fez com que a Starbucks abrisse um grande negócio. Então, quer dizer, quantas indústrias podem atender a este sonho, que é o meu, né? Por exemplo, de ter um simples ferro de passar dentro do meu quarto do hotel. E ele pode cobrar R$3 a mais, que eu não vou sentir na conta. Mas ele não pode cobrar R$3 para lavar, porque eu vou achar um absurdo, né? Então, são soluções que a gente vai criando, que já existem, são óbvias, mas que podem movimentar, que é a história da Rafa, da criatividade, né? Então, criei mesmo, porque esse é o principal ativo. Eu peguei uma das, né, que é bacana a gente olhar, que tem a ver com a economia criativa, só para vocês terem ideia de até onde vai, que se chama fé. Então, as pessoas têm, né, a gente tem aí o sonho de acreditar, a gente tem fé em Deus, né, a gente quer melhorar, então a gente faz promessa, a gente pula ondinha. O brasileiro é muito supersticioso, né? Aí a gente tem vários, aqui é o único lugar onde eu tenho uma democracia muito grande, né, de religião. Então, eu nunca vi um muçulmano não praticante, mas eu tenho um católico não praticante dentro da maior parte aí
os católicos do IBGE. Legal. Os evangélicos, é um mercado muito bacana, eu cheguei a atender em alguns APLs, indústrias que se especializaram nisso. E olha que interessante, essa moça do Nordeste, que hoje ganha dinheiro com indumentária para padres. Quem disse que um padre tem que usar um saco de batatas amarrado? Ele não pode ser fashionzinho, se ele quiser, né? Ele não pode ter um modelinho um pouquinho mais bacana? Então, assim, o Papa encomendou uma indumentária para ela, por exemplo. Quantos padres existem no estado de São Paulo? O estado de São Paulo tem 656 municípios, só o estado de São Paulo. Se eu tiver um padre, eu já tenho 656 padres que eu posso vestir de maneira bacana. Então, não me vem dizer que não tem mercado, porque é uma grande mentira, né? Eu tenho que olhar para ele. E assim, o padre evoluiu e é vaidoso como o homem é vaidoso hoje, né? Então, por que não usar isso a favor dessas pessoas que vão viver melhor? Com certeza, ele se sente melhor também com uma indumentária mais bacana feita para ele, certo? Olha isso que interessante. Essa aqui é a maior festa cristã do planeta. Ela arrasta aí 2 milhões, né, de pessoas. Em Belém, é maior que a população dela, aconteceu agora. E as pessoas ficam agarradas numa corda, tá vendo ali? Todo mundo quer pegar aquela corda, né? Que tem toda a história do Círio de Nazaré. E as pessoas nem sabem se elas vão sobreviver ali, porque é tanta gente tentando pegar na corda que tem hora que você fica fora do chão, né? Você tá, assim, apoiado pela multidão, realmente. E todo mundo que vai fala, gente, é uma experiência transcendental. Por quê? Porque é a minha hora daquela fé inabalável, né? Então, quer dizer, poxa, que bacana. O pessoal do Pará, será que explora isso? Super explora, né? Então, existe uma maneira incrível deles de conseguir trabalhar essa coisa do santo e movimentar. Por que é importante ser único? Alguém consegue identificar a marca desses produtos? Tá. Quando eu identifico a marca de alguma coisa, o que eu faço? Pergunto o preço, né? Se um grampo igual um grampo, eu vou perguntar qual é o mais barato. Se um saco de arroz igual um saco de arroz, vou perguntar qual é o mais barato. Quer dizer, se eu não tiver uma referência que seja intangível, eu vou realmente pedir preço. E é daí que a gente tem que fugir. Por quê? Se eu começar a pedir preço, a gente vai entrar numa guerra de preço da categoria e todo mundo vai se dar muito mal. Porque a gente começa a gerar desconto, além do que a conta da administração permite. Né? Então, eu tenho que parar realmente o tempo e tentar pensar nisso. Por quê? Uma marca pesa 70% na decisão de compra. As coisas mais importantes não são coisas, são intangibilidades. Como eu falei aí da cirurgia plástica e várias outras coisas. Tá? Olha que interessante. Essa mulher aqui, ela faz parte aí do site da marca Rio de Janeiro. Quer dizer, o Rio de Janeiro é realmente um exemplo de tirar o chapéu como economia criativa. Ah, Lari, mas ela é a cidade maravilhosa. Desculpa, ela podia ter deixado de ser, né? É que eles realmente movimentam isso de uma maneira exploratória com relação à parte boa, né? Eles geram aí uma economia de turismo muito bacana por conta aí de elementos que eles vão descobrindo. E a favela é um deles, né? E aí o que aconteceu? Eu vou mostrar esse vídeo dessa senhora e depois vou contar quanto ela cobra, né, hoje. Ela mora no Vidigal. Tá? E ela é um exemplo de inovação que vocês têm que assistir até para ver como a Rafa falou que a gente pode partir do nada, né? Praticamente. Para quem não me conhece, me chamo Charlésia. Já amanheço cozinhando. Dançando e cozinhando. Aqui é um restaurante, na Lagoa da Areia, muito chique mesmo. Vou conviver o ponto da França para vir na Lagoa e ele mete. Tem que comer muita coisa. É, isso. Aí eu resolvi. Porque eu fui chamar as pessoas. Gente, a primeira que eu vi no banho, eu falei, na minha live, com a mão de cima de plástico, com o meu bolo de camarão, uma boa caipirinha, tratar de rosto mil. Vamos usar cozinha. Tem que nem pegar carro, eu gostaria de comer, né? Eu convido assim, com a camarão, do Facebook. Eu fui fazer arte da minha culinária. Prática bonita, de casa. Faço as perguntas, comentários. Fui criando
naquele computador. Tem dois blogs. Tem mais de 400 receitas. Eu fiz uma lasanha. Ele fez um cara com feijão. Pelo amor de Deus, eu mesmo com feijão na minha casa. Quanto? Mata minha comida. Deixa eu mandar uma etiqueta com esse povo. Tudo bom? Tudo sem vontade para casa de vocês. Falei, gente, eu avisei, né? Ô, Lindy! Delícia! Quando quiser me contratar, você pode ter o chalás com os amigos seus. É uma coisa diferente, é um carro bastante diferente. As pessoas se sentem em casa, não tem onde é que sair, não, hein? Diz eles que é a minha simpatia. Diz. Gente, a tia Leia foi criativa, ela foi ousada, porque ela não fez nada mais do que ser ela, né? Cozinhar, que é uma paixão dela, e ter a coragem de convidar o Bolsa França, foi aí que ela começou. Hoje, para vocês terem uma ideia, ela cobra R$70 por pessoa e ela só atende grupos no mínimo de 10 pessoas. Se for feijoada, 20. Você tem que dizer o que você quer comer, ela dá um cardápio, e aí ela já começa a postar no Facebook. Né? Olha, estou cozinhando para o pessoal de Campinas. Ah, estou cozinhando para o pessoal de Piracicaba. Olha o pessoal vendo aqui. Né? E eu tive um grupo de amigos que foi até lá. E eles tiveram, era feriado, então eles tiveram que subir o morro. Né? Passaram a casa, aí o povo, ela ligou no celular dele. Ah, o povo aqui falou que vocês passaram na minha casa. Né? Aí voltaram lá, porque o banco estava fechado e ela tinha que ter a garantia de receber. Enfim. E aí fez a culinária para eles, aí um deles falou, ah, tem uma caipirinha? Tem sim, pega um balde ali. E aí ela falou, e vamos fazer. E ele fez junto com ela, no balde que você põe a calcinha, né? É um balde, é o lugar onde ela está fazendo a caipirinha, né? E aí você fala, tudo bem, eu fui no carnaval de Salvador, tinha um lugar para fazer xixi, quem disse que eu não vou tomar, né? Fica até mais gostoso, né? Às vezes a gente fala, nossa, que gostoso, não lavou a mão, né? Então é isso mesmo. E ela está usando isso favoravelmente. Essa é a coisa, né? Que a gente está como exemplo de que eu não preciso de muita coisa, além de uma grande ideia óbvia. Porque isso é óbvio, cozinhar é óbvio, né? É, ser ela mesma é óbvio, desde que ela assuma isso. Eu sou uma carioca do morro mesmo, feliz, verbo, né? Ela fala, ela é colorida, enfim, ela usa os elementos a favor dela. Por quê? A brasilidade que tem diferencial competitivo, gente, é essência mais DNA. Um negócio eu consigo entrar e ser mais uma pessoa. O DNA, a gente é único, né? E aí, com esse DNA único, esse é um trabalho que está acontecendo agora, incrível, chama Design na Pele, que foi patrocinado pelo CICB, que é um grupo também que é de calçados e couro, né, para que Ronaldo Fraga fizesse o trabalho com couro e a Heloísa Croco, que é outra designer, fizesse com as peles especiais, meia-se, pele de cobra, pele, né, de... Puxa, aquela ave, gente, São Paulo está antropológico. Aquela ave que é o couro, é todo pintadinho, a gente gosta bastante na... Avestruz, exatamente, né? Então... Peles especiais. Então ela veio e começou a fabricar puxador, enfim, um monte de coisa. Esse é um trabalho piloto que foi desenvolvido. Inclusive o Ronaldo Fraga fez uma coleção agora no São Paulo Fashion Week da semana passada. Mas vocês vão ver como é incrível que eu posso usar isso para qualquer coisa e é um diferencial a partir da matéria-prima. Tá? É muito cansativo ver outro vídeo? O que o mercado está pedindo? O mercado está pedindo soluções originais para coisas simples. Então, quando você faz esse produto, você faz hoje, você fala assim, hoje eu vejo isso em bolsa, eu vejo em sapato, eu vejo isso na decoração, né? Eu vejo isso para trás do país, no posto de cama. Quer dizer, olha quanto que você abre de mercado possível com isso daqui. E quando você conta uma história, você dá alma para o produto.
relação com o corpo sempre foi até o showroom dos botões. Nunca tinha ultrapassado aquela porta e entrado no universo mágico dessa indústria da transformação. Pensar o corpo como um vetor, muito mais que um vetor econômico, é um vetor de apropriação cultural, isso para mim era muito novo. E acredito que muito novo para o Brasil. Antes de transformar esse couro em produto, tá, por si só, eles já falam muito. Muito mais do que couro, irmãos, nós temos páginas que sinalizam a apropriação da cultura de um país. O que você acha da gente fazer uma textura brasileira, uma textura nossa? O que você acha de usar esse couro como uma folha de papel para você fazer o seu desenho pessoal? É aprender a olhar o teu entorno com um olho diferente, tudo poder virar alguma coisa. Isso aqui é o céu. Eu vou tirar. Desde o início, para a senhora, eu quero olhar o couro, mas não conhece quem olha o couro. Mas que olha o couro como uma base para uma história ser contada. Com o desafio de desenhar o Brasil com volumes de histórias tão diferentes. A marca aqui é a madeira, que está na alma do imigrante alemão. Num passeio no entorno da região, me chamou muita atenção a abundância do plátano e a biomimética estava ali marcando. Ali o couro virou folha. Isso é o Rio Grande do Sul, isso é a cultura do lugar. Vamos transformar coisa, tirando o meu. Ah, isso aqui foi brasileiro. Entendeu? Isso aqui é a cara do Brasil. As margens do Rio São Francisco, né? O rio que desperta mais afeto nos brasileiros. O couro aqui é couro de cabra macho. As marcas da caatinga, as marcas das canguras naturais do boi, aquilo que para o mercado é considerado perfeito e vira marca de sofisticação. Não muito longe dali, de encontro ao maior futuro do mundo, que está no Brasil. E quando eu cheguei, eu falei, gente, vou mimetizar a indústria com a arte popular. E no meio, aí no interior de São Paulo, os dois costumam se falassem de um Brasil urbano. E essa convicção da obra do Portinari é um costume aqui da região que eu acredito que pode humanizar a imagem que as pessoas têm de costume. É algum trabalho, no primeiro momento, árido. Agora, a grande surpresa foi entender o couro como uma matéria viva, uma matéria de N possibilidades. Foi pensar o couro, sim, como uma página em branco, como uma seda pura, como o melhor algodão, como o melhor lindo, como uma matéria nobre. E foi muito mais fácil do que imaginei. Por quê? Porque o couro é isso. Que nós conquistamos uma coisa nos últimos 10 anos que nós nunca tínhamos tido na nossa história, que é um destino, diante de um mundo caduco, diante de um mundo desanimado. Isso é a cultura desse país. Uma cultura diversa, uma cultura multifacetada, uma cultura que nos traz um inverno europeu no sul e nos traz um inverno semiárido no Nordeste. Cores diferentes, cartelas de cores várias, texturas várias. Nós somos mestiços e é isso que nos salva. Porque com isso nós podemos ter um olhar difuso sobre pontos que o mundo olha para o mesmo lugar. É nessa pele que a gente pode registrar muito mais do que números, a gente pode desenhar memória, a gente pode desenhar história, a gente pode desenhar caminhos possíveis de se pensar no design do Brasil, um design de moda, um design de interiores, um design de produto, né? Pensar o couro como base de desenho. Do Ronaldo, não sei se ele também tem a parte de Heloísa, que é igualmente incrível, né? E eles têm levantado essa carteirinha hoje do Ronaldo muito mais do que um estilista, né? Ele é, eu digo que ele é um sinônimo da economia criativa, aí, porque ele realmente usa essa inspiração. E a hora que eu vi isso, é verdade, eu não só falo, bom, eu posso fazer isso com a seda, eu posso fazer. Né? Aí você começa a entender, bom, legal, Piracicaba, então eu tenho a Academia Brasileira de Letras, ah, que legal. Então vamos fazer poemas de Piracicaba em algum lugar. A gente já tentou fazer isso com um grupo de moda até aqui, numa lona que é bolsa, né, que a Teresa até ajudou, o Thiago Coraza, que foi a ideia
dele, por causa da casa do menino. É, então, vamos trabalhar a lona do lado contrário, lona é lixo, fazemos uma bolsa. E o lado preto, poderíamos contratar um calígrafo para colocar poemas na cidade? Alguém compraria? Não? Compraria, por quê? Eu vou comprar sacola eco bag no supermercado. E se eu ver uma coisa legal, sabendo que eu estou ajudando uma comunidade da cidade, um espaço artesão, eu estou jogando social, eu estou tirando lixo e eu estou trazendo uma coisa bonita, porque o artesanal design não é, de novo, o que a Rafa falou. Isso não é assistencialismo. Eu não quero levar de dó o pano de prato, eu quero levar porque eu achei aquilo incrível e eu vou ficar sem dormir se eu não tiver aquela bolsa, como eu faço com as marcas internacionais. Essa é a grande questão. E todo mundo aqui, inclusive os homens, já ficaram, já perderam o sono por causa de algum produto, isso é certeza, né? Então, por que não morrer por um produto brasileiro? Essa é a grande questão. E a gente tem condição, neste caso, de ter um pouco mais, né, de blindagem contra a China, porque a China não vai se interessar em um processo como esse, porque ela é o coração da produção. Então ela vai pensar volume e a gente vai pensar numa outra estratégia. Eu vejo que esse é o caminho do Ronaldo, assim, do CICB, né, que o Maurício Medeiros que articulou tudo isso, muito interessante. E se eu não fizer, alguém vai fazer. O Brasil é tão legal que a L'Occitane montou uma marca, né, que é uma marca Brasil. Ah, que legal, ela é uma marca francesa, né, que vem do Brasil, faz uma parceria com uma designer e escreve lá, feito no Brasil, genipapo, brasileiro, mandacaru brasileiro. Quem é a L'Occitane, gente? Mas quem é ela para fazer isso? Ela está certa. Ela pegou uma oportunidade, o Brasil é legal, tem um monte de coisa que eu estou vendo, entrei na indústria. O problema é seu, Brasil, que ficou aí chupando o dedo. Porque você quis, porque ela teve a mesma oportunidade, né? A gente vê a Natura aí fazendo esse trabalho há muito tempo. Se vocês olharem como a Natura nasceu também, ela é uma tia Léa um pouquinho melhorada, né? Mas é exatamente essa história, legal. E hoje eu consigo trabalhar uma indústria, quer dizer, então o problema é a visão daqui, empreendedora muitas vezes, que é exatamente o que a Rafa falou também. Vocês sabem quem é este cidadão? Vocês imaginam? Esta pessoa exporta bolsas hoje. Mora no Ceará, uma cidadezinha chamada Cariri. Ele é o neto do Lampião. Um belo dia, ele percebeu que ninguém mais ficava montando a cavalo e que a família tinha esse design, né, que é todo dele artesanal, e que ele, a família toda, estava passando dificuldades. E aí um estilista ou alguém contou, conversou com ele, e ele resolveu empreender. Hoje vende bolsas, esse ano, no início do ano, ele ficou aí 3 meses na Casa da Cultura lá em São Paulo, fazendo uma exposição, né, vendeu os produtos lá e exporta. Poxa, que legal, ele não exporta um monte, não, é um produto artesanal. Mas tem o seu valor, tanto que as pessoas estão começando a piratear esse pedido celeiro. Né? Ele fala assim, bom, mas eu sei qual é meu e qual não é meu. Mas que bacana, é o senhor que é o retrato do Brasil, uma pessoa simples que movimenta toda uma comunidade fazendo aquilo que ele sabe e gosta de fazer, uma técnica artesanal que não vai morrer desta maneira. Né? Enquanto ele continuar reinventando mais em cima desse DNA, ele com certeza está um pouco mais preservado do que se ele fizesse apenas, né, o que todo mundo faz. Esta mulher, ela vende vestidos de noiva, o vestido da marca custa mais de 15 mil reais, mas ela trabalha com a renda, né? E ela ficou conhecida por isso. O trabalho dela movimenta aí as rendeiras de Maceió. E ela é uma designer estilista famosa que consegue ter o seu espaço, né? E ao mesmo tempo ter um projeto social. Okay? Então também é um outro exemplo. Né? Essa senhora que, inclusive, eu adquiri uma bolsa em Valpará, é a dona Celeste. Celeste hoje, ela também tenta exportar, o volume dela é pequeno, mas ela está aí vários prêmios internacionais, na categoria de produção, ela faz bolsa a partir do papel melita usado. Então ela pega o papel melita, né, essa bolsa aqui, não sei se vocês estão enxergando, por isso que o jornal vai fotografar, ela é feita deste material. E aí ela pinta a mão. Então, por exemplo, lá no Belém, se vocês andarem, a gente tem uma influência portuguesa muito grande. Né? Então tem vários aí, faz parte da arquitetura da cidade, o azulejo português. E aí ela pegou e falou, ah, você quer azulejo português? Quero.
qual vai ser o azulejo que você quer. E ela começou a desenhar e eu gostei desse aqui, pô, eu poderia ter gostado do azul, né? Só que ela vai demorar um mês para entregar a bolsa, não importa, essa bolsa é minha, só minha, né? E eu acho que isso é ter personalidade. Eu tenho algo que me pertence, que foi feito para mim, como a sua avó fazia o cachecol para você. Tem coisa mais gostosa do que voltar a essa essência, né? Então, é muito gostoso quando a gente realmente incorpora isso, porque tem muita gente fazendo coisas incríveis com o maior carinho. Esse anel é feito de tecla de computador, né? Então, várias e várias teclados aí, sai por aí, passa um banho e beleza, eu tenho, né, um anel. Tenho gente fazendo designer a partir da cápsula do Nespresso. Não posso transformar lixo em design e arte, porque eu tenho intangíveis bacanas, que é só contar a minha história da cultura, posso contar até a história da minha família, né? A história que eu quiser. Então, gente, a minha posição é essa, né? Eu sou muito visando análise. Enquanto choro, eu vendo lenço. E eu acho que ele vende muito bem, tanto que ele é o 18º aí do mundo, né, das comunicações. Então, ele foi incorporando, ele é de uma agência, comprou RP, foi comprando TV. Quer dizer, ele vai faturar aí R$1 bilhão no Grupo ABC em 2013. É a da área publicitária, que também movimenta a economia criativa, né? Então, que incrível! Ele olha o país em crise, mas ele preferiu vender lenço. Então, foi o que eu falei, é uma opção nossa realmente, né, trabalhar. Bom, então, no único, a gente tem que pensar, bom, eu tenho uma coisa incrível, só que eu preciso contar para alguém, ou alguém tem que me ajudar. Existe esse alguém? Gente, eu recebi, eu não sei se vocês viram aí no Facebook, uma movimentação, os coletivos são um grande exemplo disso, né, que vão fazendo trocas, e a Lala fala muito nisso, e a gente tem feito eventos onde você tem investimento mínimo. Por quê? Ah, eu vou ao supermercado, legal, então eu quero comer produto orgânico, e você quer ter um curso de sucesso, beleza. Vamos trocar o curso de sucesso por uma compra, eu já ia gastar isso mesmo? Né? Então, a gente está pensando muito nessa volta do coletivo, parece uma viagem, mas não é, né? Isso está parando aí na ONU já, esse diálogo, porque a gente tem os coletivos, então, quer dizer, todos os grupos e associações, que é o que a gente conversou quando eu conheci, né, realmente se movimentando em prol de uma coisa única, e ela pode entrar dinheiro no início ou não, mas com certeza vai circular depois pelo fortalecimento, que é sair um pouco só, né, daquele início difícil. Usar as mídias sociais a seu favor, então, assim, o que a tia Leia tinha? Coragem e Facebook, né? Dois elementos que todo mundo... Ou sem Facebook, não tem coragem. Então, se eu tiver os dois, que eu posso aí ter um ator crítico de sucesso importante. Conhecer tudo que a gente tem das associações. Por exemplo, eu acabei de fazer o Brasil Criativo pelo IBGM, né? E não vi ninguém de Piracicaba participando do projeto. Como que era o projeto do IBGM? Você criava um souvenir para a Copa, e aí eles selecionavam isso, fazem o catálogo, isso vai para a venda, né? E você vai ser divulgado aí no Brasil inteiro, pelo Instituto Brasileiro de Joias e Gemas, isso ajuda a dar um up na sua carreira. Mais para frente, eles estão pensando nessa comercialização, tem inclusive royalties. Então, é o primeiro. Legal, são 50 participantes do Brasil por catálogo. Beleza, tiveram mais de 600 inscritos. O grupo de São Paulo, que participou lá do Sebrae São Paulo, foram 13 designers. Elas resolveram, e eu fui bombardeada, eu cheguei lá e falei assim, São Paulo tem identidade. Falei, oi, né? Se a cidade de São Paulo não tiver identidade com esse monte de bairro, esse monte de gente que é japonês com italiano, é o Bixiga, ninguém mais tem. Porque as pessoas pensam, São Paulo pensa um negócio, né? E aí elas criaram um grupo chamado Identidade São Paulo, que também ainda é um projeto, elas estão profissionalizando isso. Depois elas vão conversar com o Sebrae para pedir um fomento, provavelmente elas vão conseguir. Por quê? A gente pode vender o Made in São Paulo fora, e aí eu junto com o Belém, com a Celeste, eu vou fazer um monte de gente, vou para a Feira de Paris, tem uma feira que foi sucesso da Best, porque eu vendo o Made in Brasil com uma força incrível, e ninguém está se matando lá como concorrente e sim como parceiro. Eu falei, não fez isso aqui incrível. Passamos o seguinte para o Natal, vamos comprar os presentes de pequenas empresas e autônomos, da vizinha que vende por catálogo, de artesãos que fazem bijuteria boa arte, da amiga que tem loja no bairro, do pasteleiro que faz doces artesanais, do rapaz que tem uma banca de mercado. Façamos o dinheiro chegar às pessoas comuns e não às grandes multinacionais. Assim haverá mais gente tendo um Natal melhor. Apoie a gente se achar que é uma boa coisa. Isso circulou no Face, né? E realmente é uma grande verdade.
Porque eu não tenho nada contra as multinacionais, pelo contrário, gente. Elas ajudam muito, gente, a fomentar projetos. Só que eu dependo de uma alimentação, de toda uma indústria que gera empregos. E eu preciso fazer circular. Né? Então, a gente realmente precisa dar vazão. A gente vê os pequenos produtores da agricultura com produtos aí, orgânicos incríveis e não conseguem chegar ao supermercado porque não tem negociação para isso, ele não tem empresa formalizada. Então, a gente pode realmente criar essa nova proposta e consumir coisas de qualidade diferentes, né, no nosso meio de Brasil. A marca Rio de Janeiro que eu falei da Tia Léa, qualquer marca carioca pode ir para lá e divulgar sua marca, quer dizer, Piracicaba pode fazer isso? Pode, qualquer um de vocês que for um designer bacaninha, tiver a fim de ajudar a cidade, cria a marca Piracicaba, cria tributos, né? Até falei até para a jornalista aqui que a maior, e a Tereza sabe, decepção da minha vida é que vocês não têm pamonha para vender aqui. E eu, desde criança, eu sou paulistana, eu ouvia a dita da pamonha de Piracicaba. Então, quando eu descobri que não existia, é que nem criança mesmo que não existe mais Papai Noel, né? Então, assim, poxa vida, será que não dava para ter uma pamonharia aqui? Não, ah, mas aqui mente. Tá bom, conta a sua história, né? Então, não é mente por um mau motivo, mas, gente, se apropria disso, faz parte da história da cidade. Bom, e aí será que da palha do milho eu não poderia fazer uma roupa? E assim a gente vai criando. As usinas têm um descarte gigante aqui. Será que isso não pode passar pela inovação aí na faculdade que vocês têm, de tecnologia, de agronomia, e isso virar alguma coisa mais do que um bicho? Pode, né? E todo mundo vai lembrar Piracicaba, usina? Vai lembrar sim. Então, usem, né, tudo que a gente tem, que é o nosso mundo da abundância. Vejam a esse exemplo. Aqui, essa foi uma iniciativa da Best, com um dos maiores varejos do mundo aí, mais famosos, né, glamourosos de Paris, que eles fizeram aí muito diferente, que foi feito na Macy's, que é horroroso, que é aquela carne Miranda, né, caponésima dentro daquele anúncio, que a gente deixou aquilo passar. Então, precisa de uma curadoria. E eles fizeram, né, o Sistema Moda Brasil, fez essa semana. As marcas, antes do Gilberto Gil fazer lá o show, porque ele ia inaugurar, mas ele tem problema de agenda, elas tinham vendido quase tudo já. Que elas tinham, então, tinha desde Bananada, Osklen, Febo, né? Então, criaram-se pop-ups dentro do espaço e isso foi incrível, tá? Isso é uma iniciativa da Abest, que também está sozinha. Ela faz parte do SNB, que é o Sistema Moda Brasil, que eu falei para vocês, que são todas as associações juntas discutindo projetos para que a gente tenha um Brasil melhor. Então, o CCB, que eu contei no Ronaldo, é um. Né? A Bi Calçados está fazendo outro, a BIT apoia a Casa de Criadores. Né? Então, a gente vai aí organizando, porque a gente tem esses problemas que são os nossos problemas, né, de competitividade, de problema de profissional de ponta. Nossa, tem tanto estudante legal aqui e eu tenho tanta indústria precisando de um designer. Será que vocês não podiam conversar? Ó, vou fazer aí a coleção com você, faço um estágio, é no risco, vocês não estão tendo experiência nenhuma mesmo. Se você ganhar, a gente vê o que faz, vamos fazer uma parceria. Beleza? Então, qual é o problema? As pessoas não se comunicam, porque eu tenho demanda de cá e eu tenho demanda de cá. E eu tenho necessidade de cá e necessidade de lá. Só que a necessidade não está casando com a oferta, porque as pessoas não se comunicam. Né? A maior riqueza que existe são pessoas. E aqui eu fiz uma roda de projetos que existem, como a comunidade criativa, o do Ronaldo, etc., para ajudar nestes problemas. Mão de obra especializada, vocês devem ter visto o problema dos bolivianos, né? Tentando lá com o Ministério do Desenvolvimento, meio trabalho e a Casa de Criadores, fazer um projeto. Porque eu tenho estimista precisando de mão de obra especializada e as nossas costureiras realmente ainda não andam bem como deveria, né? E a gente está também promovendo um trabalho que não é legal. Aí veio mais B, esse programa, né, que também faz parte. Não sei se vocês vão enxergar aqui, velho. Três temas por edição, tá? Esse aqui que eu trouxe, ele trabalha com um tema chamado Luar. Então, eles tiram, toda uma curadoria, então tem ilustradores, historiadores, né, especialistas, que vão trazendo inspiração do Brasil, e aí eles têm uma cartela de cores para que as pessoas usem, né? Aí eu falei do Quentão, porque, por exemplo, o Quentão realmente é vivo, né? Então, ele vai pedir uma coleção com cores e elementos diferentes. E aí a gente olha a paleta do Quentão. Isso eu não preciso
contar para vocês, preciso para a gente estimular. Mas está no seu imaginário, que quentão é isso e luar é isso. Porque são cores frias, né? De acordo com um tema e outro. O passado, a gente teve um interessante que era o traço, que é a mistura das raças. Quando você fala em traço, você fala de terra, você está falando, né? De moreno, você está falando de cores muito diferentes do quentão também. Então a gente vai criando toda essa história que pode se materializar em cheiros, né? Em cores. Então, hoje você fala, bom, vamos fazer uma roupa de sagu. Sagu, para quem não conhece, é uma sobremesa muito famosa no sul, ela vai ser roxa, aí pode ter bolinha, né? E a gente vai criando em cima de algo que muitas vezes o mundo não conhece e a gente conhece. Às vezes os outros estados não conhecem e a gente conhece. Então, por exemplo, já viajei pelo Brasil todo e não trouxe de um lugar nem uma geladeira, porque não tinha lá souvenir. Cheguei aí na feirinha de Fortaleza, chineses vendendo artesanato na feirinha de Fortaleza. Faz o menor sentido, né? Eu fui lá para comprar artesanato, vendi em Ceará. Só que as pessoas que é do, né, na avidez de vender, elas estão se rendendo. Então a gente precisa educar esse pessoal, todos nós, inclusive, porque começa da gente. Ah, eu vou comprar uma bolsa importada com chikusai, inclusive a pirataria, porque eu preciso desse ícone. Será que eu estou tendo tanta personalidade, sendo tão bacana assim? O que eu estou fazendo por mim mesmo? Porque eu estou roubando um emprego no país por conta disso, né? Então, mais um vídeo, gente, vocês estão cansados. Tá. Esse aqui é a Deloisa Croco. Ela fez várias comunidades com o programa Mais D. O que é a comunidade criativa? Ela vai até lá, conversa com as artesãs, passa uma semana lá num lugar que não tem nem banheiro, né? E ela passa a mostrar para aquelas designers como é que elas podem criar aquela técnica belíssima em design. Então, vou comprar um trabalho, aí ela vendeu uma parte dessa produção, se não me engano, eles negociaram com a Tokstok para fazer jogo americano, enfim. Isso aqui é feito de fibra de bananeira, é num lugar onde eu tenho IDH baixíssimo, então, a gente está falando de Jacarezinho no Paraná, né? Tem Anchieta, que é das catadoras de concha. Então, por si só, já tem a história, vocês vão ver um videozinho pequenininho aí que mostra um pouco sobre o trabalho dela e das comunidades.
aí, como eu falei, dessas comunidades, se eu conseguisse, eu poderia levar para a minha indústria de moda, poder fazer o trabalho a partir daí, como o couro também é possível, isso pode ir para qualquer indústria, então eu percorro mais uma parte, né? Esse exemplo que eu falei lá de Paris está aqui, moda, gastronomia e design, e aí eles fizeram uma coleção, né? Made in Brasil, com a marca deles, que tem, né? Mas é um dia que movimentou a curiosidade, realmente, e foi bem legal, tá? Aí a gente está acabando já já, eu vou falar um pouco do E, então fizemos o S, o U, o C, né? Chegar lá, e agora o empreender, quer dizer, vem agora, porque eu tenho que olhar tudo aquilo e aí eu posso ir para a rua. Legal. E aí eu usei o Carlos Wizard, porque ele realmente é também um empreendedor de sucesso e começou dando aula de inglês na sala dele, né? E hoje é uma pessoa aí que serve de exemplo também. E ele fala uma coisa muito legal, que é: para empreender você precisa desenvolver uma marca registrada na alma que se chama iniciativa, né? Então, acabou. Pessoas com iniciativa irradiam otimismo, confiança e paz. Elas não esperam ordens, agem por si mesmas. Ninguém gosta que ninguém mande ninguém, né? Então já é também um ponto positivo. Agem por si mesmas porque não conseguem ver o mundo acontecer ao seu redor sem dar a sua contribuição. E diz ele que foi assim, né? Que ele realmente transformou o inglês, que era uma paixão dele, aí nesse grande grupo educacional que não tem apenas a escola de inglês hoje, bilionário. Legal? Como é que eu posso empreender, então? Por exemplo, eu posso usar da nossa cultura, de crenças e crendices, e fazer cadeira, mesa, quadro, o que eu quiser, né? Contar uma história bacana, ter um restaurante temático, né? Em Campinas tem um lugar muito bacana também de um empreendedor que também venceu e aí trabalhava, né, na área de culinária como gerente, né, garçom, e hoje tem um conglomerado, tem uma casa chamada Paiossa, que é a balada do sertanejo, e um restaurante lá, Fogão Mineiro, né? E ele usa muito, você entrar no fogão na Paiossa, cheio de elementos brasileiros, que são coisas assim, uma vitrola velha, um negócio que era da avó dele, uma palha, um vidro que ele cortou, colocou lá. Então assim, só de você entrar lá, só fica prestando atenção nos elementos, fora a culinária, que é incrível, né? Então, eu posso usar de qualquer elemento, como eu falei para vocês. E ele tem uma capela lá, porque ele é muito religioso, e a mãe dele chamava Tereza, e ele acabou de fundar uma capela e um mall, em homenagem à mãe dele, chama Santa Tereza, né? Que é uma santa. Então, quer dizer, ele pode misturar, falei da história, ou fazer toy art. Por que eu não faço toy art no Cangaceiro, né? Incrível, isso é Brasil. Isso aqui foi ótimo, da maior feira aí da América Latina, fica, chama Ver o Peso do Enesco, e eu fotografei, desculpa aí a falta, né, de foto, fotógrafos. Mas olha que interessante, eu fui olhando e aquilo lá são lindos vidrinhos, né? E aí eu cheguei lá perto e falei, o que será que tem aqui? E aí eu tenho curas milagrosas, por exemplo, perfume corre atrás de mim, né? Tem uns meio pornográficos que eu não posso ler, mas eu tenho a cura da humanidade ali naqueles vidrinhos coloridos, né? Ou, será que eu vou ser uma pessoa melhor tomando esse banho? Pior, eu também não vou ficar, né? Quem tá com a ziquizira faz qualquer coisa. Então, ao invés de colocar a pimenta, eu vou lá e compro um banho milagroso, um cheirozinho, né? Legal, então quer dizer, eu posso usar de elemento visualmente, isso fica interessante, né? E aí você tem a miniatura, você leva para casa, né? Tudo isso não precisa custar caro, gente. Quanto mais acessível, melhor. Né? Quando eu criei o Sucesso, que é esse programa, né, que trabalha o design thinking, e eu monto um plano através de uma cartolina e post-its, eu pensei muito nisso. Ah, vamos cobrar R$1.000. Não, vou cobrar R$150, porque eu quero que a faxineira da minha casa possa fazer. E aí vocês têm que pensar, por que eu tenho que cobrar R$5.000? Talvez no começo. Mas depois vamos pensar em deixar acessível. Ele vai ficar mais acessível a partir do momento em que você democratize isso. Às vezes, um grupo inteiro fazendo a mesma arte, eu consigo melhorar a produção logo e baixar o preço. É assim com o eletrônico, é assim com qualquer coisa, né? Então, as ideias são bacanas. E aí o S do Superando a Barreira Temporal. Nunca larguem, gente, o seu... Ah, eu ganho já dinheiro do posto de gasolina. Beleza. Ah, eu sou gerente de valor. Beleza, eu sou empresário. Tranquilo. Seu sonho é empreender na área de economia criativa? Coloca uma coisa chamada sucesso na sua agenda.
Então hoje eu vou pensar um pouquinho no meu sucesso, no meu sonho. Então, uma hora por semana, eu estou chegando mais perto do que se eu ficar falando e não colocar nenhuma, né? Então olhe para aquilo e coloque, pinta a sua agenda, todo mundo que usa aí o eletrônico, principalmente a geração aí mais jovem, põe ali uma corzinha azul, sei lá, amarela, que vocês gostem mais, para que você pense em empreender em economia criativa e fazer o seu sucesso. E não largue tudo, porque as pessoas também às vezes dão errado, porque elas são radicais. Nossa, vou largar tudo e vou correr. Não, a gente realmente precisa, né, do dinheiro, como a Rafa falou, a gente precisa correr menos isso. Tá bom, então como é que eu vou fazer isso? Uns podem largar, outros já procuram financiamento, né? Outros vão encontrar esse tempo. E é exatamente o que eu fiz hoje. Eu falo, o que você faz, Lari? Eu trabalho com um monte de coisa, sim, articulo com as instituições, mas a coisa que eu mais gosto de fazer é sucesso. E hoje eu faço sucesso até na Bahia. Eu sento com os empresários pequenos, faço eles irem atrás do sonho deles, como vocês viram ali. Então, vamos no S, vamos no outro. Essa é a minha diversão maior, né? E eu amo fazer isso. Então, quer dizer, mas eu não podia fazer isso sozinha de um dia para o outro. Mas hoje eu ainda não faço do sucesso 100% do meu tempo. Mas provavelmente eu vou chegar um dia lá. E foi muito rápido tudo isso, porque eu realmente gosto do que eu faço. Bom, o que eu preciso? Para que a gente consiga empreender, gente, é preciso colocar o sucesso na agenda primeiro, que é pensar nisso, ter tempo para se atualizar. Então assim, eu não tenho dinheiro para fazer curso. Desculpa, tem milhares de cursos aí que são gratuitos, tem curso barato, todo curso é bom, vale a pena, né? Você conhece gente nova, quem não está namorando, arruma até namorado, casamento, né? Então, a gente precisa se atualizar. Eu vou colocar na minha agenda que eu vou viajar lá para o Cariri. Puta, que incrível, eu podia vir de lá com uma ideia sensacional. Você foi viajar, pessoal, Lari, mas você viaja, né? Eu estou trabalhando, é diferente. Estou viajando, não, estou trabalhando. E é verdade, porque você acaba criando, né, essa relação. Tempo para se relacionar, gente. Não adianta você ter uma ideia super legal e não contar para ninguém. Então, vocês têm, sim, que ter tempo para fazer amigos. Amigos não é entrar no Facebook e ficar conversando com um monte de gente que nem te conhece, você falar depois, tá? São pessoas físicas que você vai lá, conversa. A gente está a 6 passos de qualquer pessoa que a gente quiser. Então, se vocês quiserem conversar com o Obama, basta falar com a tia Leia. Vai jantar lá, né? Acabou. Se você quiser falar com o Ronaldo Fraga, está a 2 passos. Dizem que a gente nem está mais a 6 passos. Saiu uma ideia agora que a gente está a 4 passos. Quer dizer, o problema não é dinheiro, o problema não é tempo, o problema não é o saber empreender, né? O problema se chama realmente iniciativa. É isso que faz de vocês, né? E é isso que vai fazer da economia criativa um ótimo resultado. E a gente tem que pensar que o sucesso do país está sim também na nossa consciência de consumo. Porque se eu melhorar aquilo que eu consumo, eu posso ganhar 100 mil reais. Mas o que eu estou consumindo e como eu estou movimentando o mundo é que vai fazer a diferença. A gente tem um contato na ONU da França que estava falando que as mães lá hoje, elas olham sem etiqueta para ver se alguém ganha ou não ganha. Então a gente tem que passar a olhar para isso. Vamos aproveitar esse Brasil, mostrar o Brasil e ser Brasil também. Por que não? Não estou falando, olha, não consuma mais marcas internacionais. Não é isso, eles também movimentam o consumo. Mas vamos dar espaço para esses nossos amigos, para vocês que têm ideias brilhantes, né, que podem chegar lá e o planeta vai agradecer, porque a gente tem muito lixo aí para dar conta, né, e virar obras como essas que a gente viu. Sendo assim, eu acho que esse é o sucesso que eu acredito, né, e é um sucesso que realmente eu acho que faz a diferença. Eu gosto bastante dessa frase para finalizar. E aí, gostou de tudo? Bom, eu espero que o canal esteja contribuindo com as suas necessidades empreendedoras. E se você quer dar uma olhada em mais alguns conteúdos, não deixa de ver as playlists temáticas do canal. Eu tenho certeza que lá você vai encontrar algo para atender a necessidade que você tem neste momento. E lembra também de se inscrever aqui no canal para receber outros conteúdos como esse aqui, ativar o sininho e curtir essa palestra se você gostou. É isso aí, na semana que vem tem mais vídeo por aqui, a gente se vê lá!